Em 2 Coríntios, lá no capítulo 3, no versículo 17, está escrito: onde o Espírito do Senhor está presente, aí existe liberdade. Nós vamos agora aqui nos preparar para a nossa oração da manhã de hoje. E vamos orar para que o Espírito do Senhor liberte você de todo mal. Existem muitas pessoas que a sua vida está amarrada. As coisas não vão para frente, porque existem forças do mal atrapalhando a vida delas. A nossa oração da manhã de hoje será nesse sentido. Você pode, desde já, ir escrevendo aqui nos comentários, aqui no chat do canal, o seu pedido de oração para o dia de hoje. Aproveite, se você não é um inscrito, se inscreva também no canal, clicando no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Acione o sininho, todas as notificações, para você ser avisado ou avisada quando estivermos aqui orando. E para mostrar a sua gratidão, que é muito bem-vinda, é só você dar o seu like e depois compartilhar aqui a oração. Compartilhe no WhatsApp, nos grupos, nas comunidades, compartilhe lá no status, também no Facebook, Telegram e Instagram. Vamos agora falar com Deus? Vamos orar? Fica comigo até o final. Senhor nosso Deus e Pai amado, estamos aqui unindo a nossa fé em o nome de Jesus para a nossa oração da manhã de hoje, para a nossa oração do dia. A tua palavra, ela diz que onde o Espírito do Senhor está presente, aí existe liberdade. E a minha oração é justamente para que no dia de hoje o Espírito do Senhor venha visitar essa pessoa que precisa de libertação. Muitos estão precisando da libertação espiritual, outros da libertação familiar, financeira, sentimental. Muitos estão presos a um vício, e esse vício tem destruído as suas vidas. Mas o Espírito do Senhor, o Espírito Santo, é aquele que, quando vem, quebra as correntes da prisão, nos liberta do pecado, nos liberta da dor, nos liberta da angústia, nos liberta do sofrimento. Então vem, meu Pai. Vem com o teu poder fazer a obra na vida dessa pessoa. Vem com o teu poder fazer aquilo que os médicos não podem fazer. Aquilo, meu Pai, que o ser humano não tem poder. Aquilo que nem o dinheiro faz. Venha trazer liberdade. Venha abençoar esse dia. Que nada esteja atrapalhando essa pessoa. Mas que onde ela for, que o Espírito do Senhor esteja com ela, abençoando e dando vitórias em nome de Jesus. Eu oro também, Senhor, nessa manhã, por todos os dizimistas da tua casa. Abra as janelas dos céus e abençoa a todos aqueles que têm sido fiéis ao Senhor. Aqui estão os pedidos de oração.
que o teu povo, Senhor, está deixando. Aqui no chat, aqui no comentário, aqui estão os nomes de familiares, de amigos. Então, que cada pedido de oração tenha a resposta do Senhor. E que cada nome que é deixado aqui seja visitado em nome do Senhor Jesus. Meu Deus e meu Pai amado, venha então abençoar esse dia, cuidando dessa pessoa que vai sair ou já saiu, ou dessa pessoa que vai ficar em casa. Abençoa a todos com o teu poder, meu Pai, no santo e glorioso nome de Jesus. Abençoa também, meu Senhor, essa pessoa que no dia de hoje está completando mais um ano de vida, está fazendo aniversário. Que hoje seja um dia maravilhoso para ela e que ela possa comemorar, que ela possa ter muitos e muitos anos de vida ainda cheia de saúde, de bênçãos e de alegria no seu coração. Abençoa também os sustentadores da obra de Deus, que tem nos ajudado aqui diariamente, compartilhando as orações do canal. Abençoa todos que estão aqui orando comigo e todos que irão receber essa oração de alguma maneira ainda no dia de hoje. Nós terminamos a nossa oração unindo a nossa fé e orando juntos a oração do Pai Nosso, a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. E perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Agora respira fundo e diga graças a Deus. Graças a Deus. Essa oração da manhã é uma bênção para nós, não é verdade? Aproveita, se você não se inscreveu no início, se inscreve agora. Não sai daqui sem se inscrever. É muito importante. Clica no botão abaixo do vídeo inscrever-se. Acione também o sininho para você ser avisado. Não esqueça de dar o seu like para mostrar a sua gratidão. E agora, o mais importante de tudo, compartilhe essa oração. Compartilhe com seus grupos no WhatsApp. Coloca lá no status dele, manda para as pessoas, para que elas possam ser abençoadas por Deus. E Deus vai abençoar mais ainda a sua vida. Compartilha também lá no Instagram, Telegram, Facebook, em qualquer mídia social. Fale aqui do canal. Fale do canal, divulgue o canal, para que outras pessoas tenham oportunidade de serem abençoadas. Eu vou ficando por aqui. Esse amigo pastor José Carlos, eu desejo tudo de bom para você. Fica com Deus. Tenha um bom dia.